Eu, Bernardo, estou aqui para mais esse canal. Todos os galera estão aqui porque a gente vai fazer um vlog. Então, gente, eu tô aqui com o meu primozinho Pedro, que bonito. Então, pode. Gente, ele é muito bonitinho. E tem uma surpresa neste vídeo. Esse boneco. Mentira, galera. Vocês vão ter que ser rápido para poder ver. Vocês sabem o que é? Já deixa seu like. Gente, vamos lá. Vlog. Essa é minha tia, gente. Galera, galera. Vamos trollar minha tia. Falando que a gente tá ao vivo. Ô, tia. Eu tô ao vivo, tia. Ao vivo. Ah, não foi meio que uma trollagem, mas... É, eu não tô ao vivo. Gente... Voltamos no Bob's pra ela comer a sobremesa. Meu Deus. Aí tu pensa. Bernardo, eu acho que eu vou ficar aqui com você, Bernardo. Galera, aí, vocês sabem. A gente andou lá, eu acho, né? É do canal Isa Isa Dora Raposo, Isa Arco-íris. Bate a cama de cabra. Ai, Bia. Se fosse mais, tá ao vivo. Tá ao vivo? Olá. Mentira. Mas eu acho que esse Irlanda é um bom nome. Mas isso daqui vai ser. Você acha que ia chamar o nome que era do... Você baixava tão fofinho. Um, dois, três, sim. Mas como é menina, eu tô na dúvida. Não, mas não é Marley. É Marley. Marley. É Marley. O novo mascote do canal. Mas como é menina... Ai, vai machucar. Meu Deus. Ok, pode. Tá até essa é minha avó. É, meu Deus. Dá um salve aí, né? Que legal, né? Ela faz assim, fica calor. Ah! Quanto ela machucada pra parar? Vamos lá! Oi, eu sou a Nina, gente. Nina. Nina, que mãe! Boas-vindas! Nina! Nina! Nina, Nina, tira Nina! Tira essa lata do chão aqui, porque senão ela vai querer comer. Você não pode. Batatinha! Batatinha! Galera, ó. Agora existem três mascotes. Do canal, canal. Três mascotes do canal.
comiu tudo. Quem vê TikTok ou vê os comerciais do YouTube vão saber disso. Uma caneca bonita! Uma caneca bonita! Imitação da Nina. Aí você chega, né? Whip! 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 Agora a imitação do barulho. Ele tá assim, né? Você chega. É mais ou menos assim. Deixa o like, se inscreve no canal do meu primo. Beijo. E compartilhe. E ative o sininho. E comente.